Jó, capítulo 28. Na verdade, há veios de onde se extrai a prata, e lugar onde se refina o ouro. O ferro tira-se da terra, e da pedra se funde o cobre. Ele põe fim às trevas, e esquadrinha toda a perfeição, as pedras da escuridão e a sombra da morte. Transborda a enchente desde junto ao habitante dali, mesmo as águas esquecidas pelo pé. Elas são secadas, elas se foram dos homens. Da terra procede o pão, mas por baixo ela é revolvida, como por fogo. As suas pedras são lugar da safira, e ela tem pó de ouro. Essa vereda, a ave de ataque com violência a ignora, e não a viram os olhos do falcão. Nunca pisaram os filhos dos mais majestosos animais selvagens, nem o feroz leão passou por ela. Ele estende a sua mão contra o rochedo e revolve os montes desde as suas raízes. Entre as rochas, ele tem aberto caminhos para rios, e o seu olho vê tudo o que há de precioso. Os rios ele tapa, e nenhuma gota sai deles, e tira à luz o que estava escondido. Porém, onde se achará sabedoria, e onde está o lugar do entendimento? O homem não conhece o valor dela, e nem ela se acha na terra dos viventes. O abismo diz, não está em mim, e o mar diz, ela não está comigo. Não se dará por ela ouro fino, nem se pesará prata em troca dela. Nem se a pode avaliar pelo ouro fino de Ofir, nem pelo precioso ônix, nem pela safira. Com ela não se pode comparar o ouro nem o cristal, nem se a trocará por joia de ouro fino. Não se fará menção de coral nem de pérolas, porque a aquisição da sabedoria é melhor que a dos rubis. Não se lhe igualará o topázio de Cuxi, nem se pode avaliar por ouro puro. Donde, pois, vem a sabedoria, e onde está o lugar do entendimento? Pois está encoberta aos olhos de todo vivente, e oculta às aves do ar. A destruição e a morte dizem, ouvimos com os nossos ouvidos a sua fama. Deus entende o caminho dela, e somente Ele sabe o lugar dela, porque Ele vê as extremidades da terra, e vê tudo o que há debaixo do céu. Quando deu peso ao vento e tomou a medida das águas, quando prescreveu leis para a chuva e caminho para o relâmpago dos trovões. Então a viu e a manifestou, a estabeleceu e também a esquadrinhou. E disse ele ao homem, eis que o temor do Senhor é a sabedoria, e apartar-se do mal é o entendimento. Jó, capítulo 29. E prosseguiu Jó proferindo sua parábola, e disse, quem me dera, sei como eu fui nos meses passados, como nos dias em que Deus me preservava. Quando ele fazia resplandecer a sua lâmpada sobre a minha cabeça, e quando eu pela sua luz caminhava pelas trevas. Como fui nos dias da minha mocidade, quando o segredo de Deus estava sobre a minha tenda, quando o Todo-Poderoso ainda estava comigo, e os meus filhos em redor de mim. Quando eu lavava os meus passos no leite gordo e grosso, e da rocha me corriam ribeiros de azeite. Quando eu saía através da cidade para o seu portão, e na rua fazia preparar a minha cadeira. Os moços me viam e se escondiam, e até os idosos se levantavam e se punham em pé. Os príncipes continham as suas palavras e punham a mão sobre a sua boca. A voz dos nobres se calava e as línguas deles se apegavam aos seus palatos. Ouvindo-me algum ouvido, ele me tinha por bem-aventurado. Vendo-me algum olho, dava testemunho de mim. Porque eu livrava o pobre, que clamava, como também o órfão, e aquele que não tinha quem o socorresse. A bênção do que estava prestes a perecer vinha sobre mim, e eu fazia que cantasse, retumbando de júbilo, o coração da viúva. Vestia-me da justiça, e ela me servia de vestimenta.
como manto e diadema, era minha justiça. Eu me fazia de olhos para o cego e pés para o coxo. Dos necessitados era pai. E as causas de que eu não tinha conhecimento inquiria com diligência. E quebrava os queixos do perverso, e dos seus dentes tirava o captado por ataque. E dizia: no meu ninho expirarei, e multiplicarei os meus dias como a areia. A minha raiz se estendia junto às águas, e o orvalho repousava toda a noite sobre os meus ramos. A minha honra se renovava em mim, e o meu arco se reforçava na minha mão. Ouviam-me e esperavam, e em silêncio atendiam meu conselho. Depois das minhas palavras, não replicavam, e minhas razões gotejavam sobre eles, porque me esperavam como pela chuva, e escancaravam a sua boca como a última chuva. Para encorajá-los, eu brincava, zombando, quando ainda não tinham confiança, e os perigos não faziam abater a luz do meu rosto. Eu escolhia o caminho para eles, assentava-me como chefe, e habitava como rei entre as suas tropas, como aquele que consola os que choram lamentando em luto. Jó capítulo 30. Agora, porém, brincam, zombam de mim, os de menos idade do que eu, cujos pais eu teria desdenhado de pôr com os cães do meu rebanho. De que também me serviria a força das mãos daqueles cuja velhice lhe esgotou o vigor? De míngua e fome se debilitaram e secaram, e recolhiam-se para dentro dos lugares secos, desde muito tempo atrás, assolados e desertos. Apanhavam malvas junto aos arbustos, e o seu mantimento eram as raízes dos zimbros. Do meio dos homens eram expulsos e gritavam contra eles, como contra o ladrão, para habitarem nos assustadores barrancos dos vales e nas cavernas da terra e das rochas. Bramavam entre os arbustos e ajuntavam-se debaixo das urtigas. Eram filhos de vis maus e filhos de homens infames, e da terra foram expulsos. Agora, porém, sou a canção deles, e lhes sirvo de provérbio de zombaria. Abominam-me e fogem para longe de mim, e no meu rosto não se privam de cuspir. Porque Deus desatou a minha corda e me afligiu. Por isso sacudiram de si o freio diante do meu rosto. À direita se levantam os moços, empurram os meus pés e erguem contra mim os caminhos de sua destruição. Arruinaram o meu caminho, promovem a minha calamidade, mesmo sem ninguém os ajudar. Vêm contra mim como um grande rompimento de águas, e revolve-se entre a assolação. Sobreveram-me pavores, como vento persegue a minha honra, e como nuvem passou a minha felicidade. E agora derrama-se em mim a minha alma. Os dias da aflição se apoderaram de mim. De noite os meus ossos são penetrados dentro de mim, e os meus tendões não têm descanso. Pela grande força do meu mal, está desfigurada a minha veste exterior. Ele me cinge ao redor, como a gola da minha túnica. Ele me lançou para dentro da lama, e tornei-me semelhante ao pó e à cinza. Clamo a ti, porém tu não me dás ouvidos. Estou em pé, porém para mim não atentas. Tornaste-te cruel contra mim. Com a força da tua mão te opões a mim. Levantas-me sobre o vento, fazes-me cavalgar sobre ele e derretes a minha substância. Porque eu sei que tu me levarás à morte e à casa do ajuntamento que está determinada a todos os viventes. Porém ele não esticará para fora a sua mão contra o túmulo, se na desventura deles eles erguerem um clamor de súplica. Porventura não chorei sobre aquele cujo dia era duro? Ou não se angustiou a minha alma pelo necessitado? Todavia, aguardando eu o bem, então me veio o mal, e esperando eu a luz, veio a escuridão. As minhas entranhas fervem e não estão quietas.
dias da aflição chegam antes e adiante de mim. Ando lamentando sombriamente, sem a luz do sol. Levantando-me na congregação, clamo por socorro. Irmão me fiz dos dragões e companheiro dos avestruzes. Enegreceu-se a minha pele sobre mim e os meus ossos estão queimados do calor. A minha harpa se tornou em choro, lamentação de luto, e o meu órgão de flautas em voz dos que choram.